Olá, bom dia para você. Agora são 10 horas e o boletim em tempo desta terça-feira começa agora. Bandidos invadiram uma escola e agrediram alunos na zona norte da cidade. O repórter Bruno Fonseca traz os detalhes. Pois é, 7 homens armados assaltaram essa escola estadual. O professor Roberto dos Santos Vieira. Foi por volta das 9 da noite que eles invadiram o local aqui na Avenida Margarida, na zona norte de Manaus, Nova Cidade. Eles quebraram janelas, levaram celulares e outros pertences de alunos e professores. E ainda chegaram a agredir algumas pessoas de dentro da escola. Nós conversamos com um funcionário e ele contou como foi tudo. Desespero dos alunos, eles botaram o armário na frente das portas, cadeira, mas mesmo assim, eles quebraram o vidro e falaram que se eles não abrissem, eles iam atirar. Um homem identificado como Fernando Gomes da Silva, de 37 anos, foi preso e um adolescente de 14 anos apreendido na noite desta segunda-feira. Os dois participaram do assalto. Foi feita uma reunião com os pais dos alunos e amanhã eles informaram que irão fazer uma manifestação para pedir segurança. Já foram registrados pelo menos 5 assaltos só nessa escola. A polícia trabalha na busca dos outros 5 envolvidos. Eu volto com você. Obrigada, Bruno. E a transferência dos indígenas venezuelanos deve começar ainda esta semana. Os trabalhos de recuperação do abrigo provisório no Coroado já estão na fase final. E os critérios de prioridades também já foram definidos pela Secretaria de Justiça. Os venezuelanos estão animados com a transferência deles para o abrigo. Alguns até já arrumaram as malas. Foi o caso da família de Evélio Meriano. Todo... pessoas que estão morando aqui, vão para lá, tudo isso vamos estar tudo bem e estamos organizados. E a expectativa dele vai além de sair da rua. Documentos e o currículo já estão separados para tentar conseguir um emprego. Quero trabalhar por aqui, quero quedar-me aqui em Manaus trabalhando. Os refugiados vão morar neste prédio, no Coroado, na zona leste de Manaus. As obras estão quase concluídas. Camas, colchões, eletrodomésticos e utensílios para a cozinha também vão ser doados pelo governo. O investimento vai ser de R$ 206 mil. Pela engenharia, que está responsável pelas obras de reforma e adaptação, eles garantem que esse local poderá ser entregue hoje, dia 29, no máximo amanhã, né? Mas a previsão deles é entregar hoje. E a transferência vai depender da conclusão da compra dos equipamentos: panela, fogão, geladeira, freezer, cadeira, mesa. Maria e os 3 filhos devem deixar o local ainda esta semana. Isso porque as famílias com crianças de até 1 ano de idade são prioridade. Depois, aquelas com filhos de até 12 anos. E por último, casais sem filhos. E se não vamos para allá, nós vamos estar tudo bem. Não vamos estar passando o que estamos morita, agarrando muito sol. Até a última contagem, 520 venezuelanos fugiram do país por causa da crise política e econômica e moram em Manaus. A entrada e saída deles são controladas pelas autoridades do Amazonas. 3 pessoas desapareceram no rio Tarumã depois de uma colisão entre uma lancha e um bote. Foi na noite desse domingo. O Corpo de Bombeiros ainda faz buscas no local. O acidente foi no rio Tarumã, por volta das 11 da noite desse domingo. Os irmãos José Carlos Rodrigues de Souza, Luiz Carlos Rodrigues de Souza e o genro dele, de Luiz, identificado como Eduardo Ramos Lopes, vieram a Manaus trazer um outro familiar que precisava de atendimento médico. Quando eles voltavam para casa, uma lancha colidiu com o bote deles e até agora eles estão desaparecidos. Eles vieram buscar um rapaz que ele veio trazer o pai dele no hospital, aí não tinha mais transporte para ele voltar. Aí ligaram para ele vir pegar ele aqui na marina e eles vieram, ele e o sogro dele. Aí quando eles voltaram, a outra lancha que vinha da Ponta Negra colidiu com a outra lancha. A família está no local desde as 8 da manhã de hoje. Eles disseram que houve demora na chegada da capitania dos portos e do Corpo de Bombeiros. O que mais me revolta é porque ligaram tanto para os bombeiros, para eles virem de manhã. Quem sabe eles não tivessem vindo mais rápido um pouquinho, já não tinha conseguido achar eles aqui no rio.
ou com vida ou sem vida, mas já tinha encontrado. O trecho onde aconteceu o acidente tem 20 metros de profundidade, distante 15 minutos da comunidade Ibenezer, onde eles moravam. Em nota, o Corpo de Bombeiros informou que as ocorrências de afogamento demandam tempo para a coleta de dados com familiares, testemunhas e preparação dos militares, procedimento padrão nesse tipo de situação. Ontem, a seleção brasileira de vôlei feminino desembarcou em Manaus e recebeu o carinho da torcida amazonense. Mas não teve folga não, viu? As meninas treinaram forte ontem mesmo. Elas chegaram às 2:30 da tarde e logo foram cercadas pelos torcedores. Obrigada, obrigada. É muito legal pra gente, né, poder jogar nosso primeiro jogo do ano dentro do Brasil e aqui em Manaus. A gente sabe que o pessoal aqui adora vôlei. É, já tiveram vários jogos da Superliga aqui, né, e fiquei sabendo que o ginásio estava lotado. Então pra gente vamos ficar muito felizes de ver o ginásio lotado aí, todo mundo torcendo pela gente agora pelo Brasil. Aqui tem sido assim, sempre que a seleção brasileira vem, a torcida é só carinho. Mas olha, as atletas deram um jeito de retribuir a recepção calorosa. Mesmo cansadas da viagem, as meninas da seleção brasileira vieram em peso aqui nesta sessão de autógrafo atender aos torcedores amazonenses neste shopping na zona oeste de Manaus. Enquanto muitos aqui estavam tirando fotos, conseguindo autógrafos, tinha gente na ansiedade. Isso aqui está entrando, qual é a expectativa? Nossa, a expectativa é muito grande. É a primeira vez da seleção feminina aqui em Manaus, né? E a gente que já acompanha o vôlei há muito tempo, a expectativa é muito grande. As meninas são maravilhosas. E tinha mais gente. Olha essa fila. É muito gratificante para todos nós estarmos vendo elas aqui pertinho da gente. Esse é o tipo de coisa que vale até correr o risco de perder uma prova. Eu quero pegar só um autógrafo. Depois você... Vou fazer a prova depois. Já as irmãs Dona Heloísa, de 73 anos, e a Dona Terezinha, de 81, não estavam nem um pouco apressadas, e sim bem felizes. Porque é difícil, a gente vai assistir o jogo, elas ficam lá no centro, né? Então nós ficamos lá na arquibancada, é difícil a gente ver de perto. Eu amo vôlei, desde criança que eu sou acostumada a assistir vôlei, também joguei vôlei quando era jovem, tudo isso. Então é uma emoção muito grande a gente estar aqui, né? Para ver as meninas de perto, né, da seleção, né? E logo elas conseguiram chegar até as jogadoras. As atletas que, por sinal, são carismáticas, muitas aqui estão estreando na seleção brasileira e, de quebra, sentindo esse gostinho da fama. Realmente cai aquela ficha, nossa, hoje eu tô na seleção, então esse carinho é muito importante, a gente depende deles, né? Eles são o nosso combustível para continuar seguindo, então é muito legal. Para mim é um momento único, né? Minha primeira vez aqui na seleção adulta e estando aqui em Manaus de novo, né? Onde eu já vim 3 jogos na temporada passada, ginásio maravilhoso, a torcida gritando nosso nome, torcendo o tempo todo, então uma sensação inexplicável. E as meninas estavam com todo gás. Depois da sessão de autógrafos, elas foram para a academia e, em seguida, treinaram na Arena Amadeu Teixeira, como conta a repórter Mariana Rocha. É isso mesmo, Fred, mesmo com uma agenda extensa de viagem, autógrafos e ainda academia, as meninas do Brasil chegaram aqui à Arena Amadeu Teixeira com todo o gás para o primeiro treino antes da disputa desta terça-feira contra a República Dominicana. Assim que chegaram à arena, exercícios de relaxamento e alongamento. E logo depois, em quadra, as meninas treinaram pouco mais de uma hora. Um time renovado, com 4 torneios já programados para este ano. De acordo com o técnico Zé Roberto, ao longo do ciclo olímpico, as meninas do Brasil devem fazer 140 jogos. A partida desta terça-feira em Manaus é preparatória para o Montreux Volley Masters, de 6 a 11 de junho na Suíça. E o técnico brasileiro aposta na juventude. Poucas jogadoras remanescentes da última Olimpíada, mas que também está um trabalho bastante prazeroso, porque elas estão treinando bem, fazendo o máximo e super empolgadas para vestir a camisa, pelo menos do Brasil, pela primeira vez. Zé Roberto destacou ainda que conhece bem o técnico da seleção da República Dominicana. Eles até trabalharam juntos. Treinou, enfim, muitos anos junto comigo, a seleção brasileira também, conhece tudo a respeito do nosso time, conhece todos os jogadores e também a técnica do Bauru na Superliga. Então ele tem mais informações do nosso time do que nós temos do time dele.
A partida desta terça-feira começa às 8h30 da noite na Arena Amadeu Teixeira. Os ingressos custam entre 50, 70 e 200 reais. De Manaus, as meninas partem para Belém, no Pará, para um novo jogo também contra a República Dominicana. Uma boa sorte para elas, né? O Boletim em Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouquinho às 10h50 no programa Agora. A gente se vê já.